Ele é nascido e criado em Curitiba, no Paraná. Veio morar em Goiânia ainda na década de 60 e depois de 7 anos viajou de férias para a cidade natal. Foi lá que conheceu o modelo de sanduíche que viraria um símbolo de Goiânia. Conhecemos, gostamos demais e aí foi começando uma ideia, nascendo. O ano era 1972. Goiânia tinha pouquíssimas opções gastronômicas. Um irmão do Jacob entrou como sócio. E 2 funcionários da sanduicheria lá de Curitiba largaram o emprego, vieram para Goiânia e, na mala, trouxeram a experiência. Em pouco tempo, a loja física na Rua 7, no centro de Goiânia, já tinha fachada, logomarca e nome: Pit Dog. Conversando com um amigo meu aqui, muito especial, eu achei a sugestão dele fantástica e aceitei. Então, disso daí, nasceu o nome Pit Dog. E com 30 dias, então, chegaram os trailers. Nós já estávamos funcionando. Então, eu coloquei os 2 trailers na frente da loja. E durante o dia, o marceneiro trabalhava. E à noite, a hora que abria a loja, eu deixava eles abertos também, com luz acesa, tudo para o pessoal. E aquilo chamou a atenção, porque nunca ninguém tinha visto um trailer funcionando, né? Depois dos 2 trailers, o Jacob enxergou o potencial desse negócio e encomendou mais 4. Foram fabricados aqui mesmo em Goiás e em 2 meses ficaram prontos. E aí foram distribuídos nos pontos mais movimentados da capital na época. Praça Universitária, do Avião, Avenida Tocantins e Praça Tamandaré. Em 1970, não tinha nem asfalto na Praça Tamandaré. Os playboys iam lá para fazer pega de carro. E aí juntava aquela rapaziada no trailer, que eu pus lá um trailer, para comer o sanduíche e ficar olhando o racha, o pega. Naquela época, sem tecnologia, era complicado manter a logística de tantas unidades. Eu tive que alugar uma sala num prédio e ali eu tinha 6 funcionárias fazendo os cálculos, tudo naquelas maquininhas de alavanca. Aquilo era um trabalho terrível. E eu sei que, então, se houvesse mais comodidade no manuseio disso, eu teria virado um McDonald's hoje. Foram 6 anos de trabalho duro, até que o pioneiro do Pit Dog recebeu uma proposta. Pelo movimento da produção de pães, o dono da panificadora falou: Jacó, me vende isso. Bateu aquele negócio na cabeça. Eu falei: gente, tanta dificuldade. O Jacob vendeu o negócio e parcelou em 10 vezes. E na medida em que recebia o pagamento, investia em um negócio totalmente diferente. Quando vinha à cidade, é que percebia que os Pit Dogs tinham caído também no gosto dos empreendedores. Quanto mais o tempo passava, mais deles iam abrindo em Goiânia. E deu tão certo que hoje é lei. O Pit Dog é patrimônio cultural e material de Goiás. E é justo. Em Goiânia tem praticamente um em cada esquina. Em alguns pontos, os X-saladas são tão requisitados que a diferença de espaço de um estabelecimento para outro é de poucos metros. Só na Avenida Universitária são 10 quiosques que fornecem várias opções de X-saladas. E vivem assim, lotados. É a salvação dos baladeiros. Jovens, casais, famílias, não importa. Todos por aqui amam. Uns até dizem no bom goianês: bora ali comer um Pit Dog. Sempre que a gente está com vontade de comer alguma coisa, um lanche mais rápido ali, uma coisa que realmente vai encher, aí a gente vira para um amigo, para o outro, para a namorada e fala: vamos ali comer um Pit Dog ali, um X-salada. Sempre assim, Pit Dog, porque é bem cultural, né? Fala: eu tô com fome, vamos ali comer um Pit Dog. É algo prático e simples e a gente consegue na hora que a gente quer. A gente tem que ir no Pit Dog pelo menos uma vez por semana, né?
Tem que representar a cultura goiana que gosta muito do pit dog. E você sabia que a palavra pit dog não é facilmente reconhecida na maior parte do Brasil? Experimente perguntar aonde tem um pit dog durante uma viagem ao norte, nordeste ou sudeste do país. Provavelmente não será tão fácil encontrar. Mas aqui é diferente. São 800 registrados só na capital. De nome de uma sanduicheria, a palavra pit dog virou categoria de negócio. E tem até sindicato. Esse nome pit dog é alguma coisa que está na boca do goiano. Eu acredito que seja em função disso que houve essa aceitação monstruosa, você entendeu? Entre os empreendedores que decidiram apostar no negócio está a Anastácia, filha do Jacó, e que viu no ramo uma oportunidade de cuidar da filha pela manhã e trabalhar à noite. Quis montar para mim alguma coisa que eu pudesse ficar mais tempo com ela. E aí eu resolvi dar sequência no sonho do meu pai. Porque nós sempre, desde pequena, sempre escutava a história dele. E foi uma forma de honrar o meu pai e começar um novo, né, empreender um novo negócio, que para mim não era tão novo, né? Eu não ia deixar essa matéria sem antes comer o meu, que eu já escolhi aqui o sabor. É um X-Bacon, meu preferido. Na época do senhor, era assim, todo grandão? Menina, isso tá tão modernizado que tomou chá de loja. Olha o tanto, a beleza. Na época não era isso. Era um sanduíche mais simples, mais modesto, não com tanta fartura dessa forma, você entendeu? Porque isso daqui é mais do que um almoço, né? E realmente você começa a comer com os olhos, de tão bonito que é. E gostoso. Nossa, não fala não. Vamos lá? Vamos lá.